É isso aí, pessoal! Bem-vindo a mais um programa aqui na TV que fala a sua língua. Eu sou Juliano De Luca e esse é o programa Vem Comigo. E, como sempre, temos que começar o nosso programa agradecendo o nosso Deus Todo-Poderoso por dar mais um dia de oportunidade de gravar aqui um programa com tanto amor e carinho. Confira pra ver o que a nossa TV tem pra você! Estamos começando aqui mais um passageiro, e o passageiro do dia é um cara que gosta de esporte e gosta de cantar. E além de gostar, é um grande amigo da nossa comunidade, Rafa Cavaquinho! Confira com a gente! Chegando aí a estrela do dia, do passageiro Rafa Cavaquinho, olha aí! Beleza? Olha aí, Rafa, obrigado, prazer! Que satisfação tê-lo aqui, rapaz. Isso, o prazer é meu. Olha aí. Tá doido. Ô, Rafa, você tá doido. Esse aqui é uma lembrancinha pra você. Olha aí. Ó, galera, já chegou dando presente aqui pra gente. Olha aí, ó. Olha aí. Brazilian Soccer. Ô, Rafa, que guerra, né? Você é um guerreiro, meu irmão. Que satisfação. Muito obrigado. Isso, vou guardar mesmo no coração. E você vai ver usar ela aqui no passageiro, hein? Certo? Vamos lá. Fechou. Vamos lá, vamos lá. Rafa Cavaquinho mora aqui num lugar, meu irmão, que eu vou te falar. Só magnata. Só magnata, entendeu? Só eu que sou pobre, então. Entendeu? Aqui, ó. Não tem jeito, hein, meu? Tem que passar pela guarita, passa pelo segurança. Passa cinco pela... segurança? Não, tem jeito, não. Mas vamos lá. Não, mas é... O esporte, Rafa, por quê? Saúde, né? Fala pra mim, por quê, assim, ó? Vou dar aula aqui de futebol. Como começou isso? Eu vi uma matéria uma vez, cara, até nem faz tanto tempo, na verdade, essa matéria, né? Que foi um pouquinho antes da gente abrir a escolinha. Ela dizia que aqui em Ontário, eles estavam tentando trazer uma filosofia diferente pro ensino do futebol. E essa filosofia era simplesmente remover a bola do jogo. Ou seja, iam jogar futebol, sem bola. What? Porque eles pensavam que dessa maneira eles dariam oportunidade para todo mundo marcar gol, para todo mundo ganhar, para não ter perdedor. Quando eu vi isso, cara... Mas peraí, vai chutar o quê no gol? É isso aí. Né? Não, e fazia mímica, né? Então esse foi um dos motivos que eu falei, não, realmente, pra essa parte, técnica precisa. Eu tinha feito alguns cursos, já vi, cara, ninguém falando coisa que não faz sentido, assim, pra gente que já tá no esporte. Uhum. E isso não é culpa, porque o país não é o país do futebol ainda. Pode chegar a ser. Ainda, é, realmente, né? Tá certo. Rafa, é o seguinte, música, como é que tá na música? Ah, percebi, Juliano. É. Hoje eu tô com 36 anos. 36 anos, cara? Tô aí no cara, isso é... Ah, não, quero voltar uma aí. Quero voltar. 36 anos, eu vi você dando uma caneta no malandro lá. Ah, não, mostra pra gente aí. Mostra aí, mostra aí. Mas o Rafa, que é aquilo, cara? 36 anos, você tá nessa forma aí? Eu tô, viu? Mas você já percebe que já pesa? Ô Rafa, é o seguinte, eu te conheci, né, vendo você fazer esporte, vendo você fazer a música, e o lance da música, que tem alguém da sua casa que canta? A música,
vem de família. Eu tenho primos músicos, inclusive meu primo, um deles, Fábio Gouveia, que já rodou o mundo aí tocando. Ele é guitarrista. Certo. E eu acredito que ele foi uma inspiração para mim, que eu me lembro até hoje, no dia em que a mãe dele inscreveu ele num conservatório lá de Sorocaba, da minha cidade. Uhum. E eu acabei não entrando, mas a partir daquele momento eu fui acompanhando o desenvolvimento dele. Então esse primo pra mim é uma referência. Que legal. Rafa, e qual a música que não pode faltar no teu repertório? Que não pode faltar no meu repertório? É. Eu sei que a vida devia ser bem demais, será? Mas isso... Hoje eu tive que tirar o pé do acelerador com relação à música, que é uma coisa que talvez seja uma das coisas que eu mais amo fazer. Você também, como músico, que você, eu sei que você é, e você canta muito bem, aliás. Obrigado. Diga-se de passagem, pra quem não conhece, tem que ver o Juliano da Palinha, canta muito. Eu tive que fazer isso, sabe, Juliano? Chega um momento onde você tem que dar prioridade pra outras coisas. A escolinha tá no momento. Prioridade pra prioridade, né? É isso, cara. É isso aí. A escolinha tá no momento que precisa bastante da minha presença lá, embora tenha um grupo de professores excelentes. Isso é sinal que tá crescendo, né, Rafa? Com certeza. Tanto a música, como o esporte, né? A escolinha e a vida pessoal do Rafa. Vida pessoal! Vamos pegar? Vambora! Vamos pegar, mas ó, depois do nosso comercial a gente volta já já. Construction for 40 years. I am and always will be Lee Una. O Oasis Convention Center é o local ideal para a sua festa. Amplos salões, ambiente agradável e atendimento personalizado. A nossa equipe de profissionais é altamente qualificada e estará à sua disposição para tornar o seu evento mais atraente e sofisticado. E você não precisa se preocupar com nenhum detalhe da festa. Venha nos conhecer e torne a festa dos seus sonhos realidade. Estamos de volta, o passageiro não para, porque ele é Rafa Cavaquinho. Rafa Cavaquinho, qual é o seu nome, Rafa? Rafael Gouveia Marques da Silva. Tem que ter o Silva no final. Tem que ter o Silva, né? Tem que ter o Silva. Mas é o seguinte, Rafa Cavaquinho, a galera quer saber se o Rafa Cavaquinho gosta realmente de esporte. E para saber isso, a pergunta é... Qual o seu jogador predileto? Favorito? Eu tô indo pro lado... O meu jogador predileto de todos os tempos foi o Ronaldo Fenômeno. Pra mim é o cara mais técnico e objetivo ao mesmo tempo. Então ele combinou uma coisa que a gente quer ver no jogador. Ronaldo Fenômeno. Música. O melhor músico? É.
E eu gosto muito, muito, é de cantor, né? Eu gosto muito do Alexandre Pires. Alexandre Pires, um perfume. Um perfume? Perfume, deixa eu ver, que perfume que eu gosto? Eu gosto de várias, viu, Juliano? Mas eu vou meio no Azarró, que é classicão mesmo. Azarró? É. Aí arrasou, né? Arrasou. Aê, show de bola. Um livro. Um livro, acho que o Juliano tá querendo me levar pro Brasil, cara, que ele tá aqui. No aeroporto! Aí, você que tá nessa câmera aqui, tá vendo aqui a entrada pro aeroporto. Ih, caramba, se essa é uma surpresa, eu não tô triste não, Juliano. Aí, legal, legal. Desculpa, qual não, que... Um livro. Tá, eu tô lendo um livro do Mário Sérgio Cortella. Por que fazemos o que fazemos? Por que fazemos o que fazemos? Um ator. Ator, deixa eu pensar num ator aqui, cara, que goste. Eu gosto do Paulo Betti. É de Sorocaba, Paulo Betti. Bom, o cara é bom demais. Uma atriz. Uma atriz? Ah, Cláudia Raia, né? Cláudia Raia. Rapaz, aquela mulher, vou te falar, ela tem o quê? Uns 3 metros de altura? Quando eu conheci ela, tinha isso. Acho que agora diminuiu, né? Tem alguém que você gostaria de agradecer? Eu gostaria de agradecer... Ah, é claro, né? Eu acho que isso é algo que todos deveriam, mas eu gostaria muito de agradecer a minha mãe. Minha mãe, porque a minha mãe, ela passou muito perrengue comigo. Somos uma família de 5 irmãos. Ok. E não foi fácil a nossa vida. Minha mãe, ela se separou e a gente... Eu tive que ir pro Japão quando ainda estava casado com meu pai. Ficou os 3 anos longe, e isso foi na fase que eu tinha 17 anos, então eu passei essa fase longe da minha mãe, e mesmo distante, a gente viu o quanto ela nos apoiava de todas as maneiras. Então eu acho assim, que se eu sei um pouco da vida, se eu tenho essa hombridade que eu aprendi a ter, muito disso vem com a minha mãe, vem da minha mãe. Vem da tua mãe. Eu acho que o caráter, muita coisa. E, claro, tem outras pessoas na nossa vida, Juliano, muitas outras pessoas que ajudam na formação da nossa pessoa, né? Claro. E eu tenho vários amigos que eu olho pra eles sempre e falo, ele tem uma coisa que eu quero ter. A gente não pode nem chamar de inveja isso, mas é como uma referência mesmo. Uma referência, você fala, claro. Que bacana, esse cara tem isso e eu quero... chegar lá. Oh, que bacana. Eu tenho várias pessoas que eu sigo, cara. Agora, uma comida que o Rafa Cavaquinho não troca por comida nenhuma. Cara, essa é uma coisa que eu não tenho preferência, mas se tem uma coisa que eu vou direto quando eu vou pro supermercado, é melancia. Tem quase melancia. Melancia? Aí, ó, Joshua, meu filho, ama melancia. É nóis, Joshua. Aí, é isso daí, ó, melancia. Rafa, agora é o seguinte, Magali. Se você pudesse mudar uma lei aqui no Canadá, qual a lei que você mudaria? É bebida? Bebida, Juliana? Não, bebida não vale. Não pode. Não pode, não pode, não. Não, tá. A lei que eu mudaria aqui no Canadá, cara, eu acho que o Canadá é um país tão, tão bom com relação a isso, cara. Um país tão, tão justo com relação às leis. Uhum. Eu, sinceramente, cara, acredito que talvez na lei da imigração. Eu acho que tem tanta gente que merece uma oportunidade de ficar nesse país, sabe? Eu não tô dizendo que isso seja a melhor opção para, porque tem gente, Juliano, que tenta tanto e descobre que no final das contas não consegue, no final das contas o lugar dele tá em outro lugar, tá no Brasil, por exemplo. Tem isso também, né? Certo. Eu acredito nesse destino, mas eu acredito que o Canadá podia ter uma lei onde analisasse melhor cada caso. Tem tanta gente boa que não está conseguindo, tem tanta gente boa que merece um espaço e não recebe. Verdade. Isso, né? E também, por outro lado, tem tanta gente que não merece e recebe papel, tanta gente que faz coisa errada não condiz com então, o que... Então aí tomando vantagem do que o país tem para oferecer, exatamente, né? Exatamente. Um bando de gente que tá no welfare aí, exatamente. Podendo trabalhar, um bando de vagabundo. É isso aí, entendeu? Boa. Tem que trabalhar, rapaz. Pô, a gente numa batalha aqui lascada, né? Tirando proveito. É. Exatamente. É isso mesmo. Ô, Rafa, é o seguinte, meu irmão. Que prazer tê-lo aqui no programa Passageiro. Você é referência, né, de amigo.
você é a referência de um membro nessa comunidade, um pilar para essa comunidade, sabe? Muito bom a gente poder falar com pessoas que nunca tiveram envolvido, né, em escândalo, droga, preso, entendeu? Então, você é orgulho para nossa comunidade. Eu quero te falar isso como Juliano De Luca, uma voz aqui na comunidade. Deus continue te abençoando sempre, meu irmão, sabe? Por tudo que você tem feito por essa comunidade, por tudo que você ainda vai fazer. Porque você é um cara que não para, né? Com certeza, Juliano. Eu queria que você deixasse um recado aqui agora. Eu deixo. A mensagem que eu queria dar, primeiramente, Juliano, eu queria agradecer pelo carinho que você tem pela comunidade brasileira. Ô, oh, brother. Não muito só brasileira, obrigado. Eu vejo e acompanho pela comunidade portuguesa também, que é uma comunidade que ajuda bastante. Verdade. E eu queria agradecer isso aí. E eu gostaria de pedir para que os brasileiros se valorizassem mais, dessem mais valor para o que é nosso, para o que é brasileiro. Verdade. Sabe? Verdade. Por que não, eu vou comer no restaurante, por que não comer no restaurante brasileiro? A menos que você não goste da comida, mas, sabe, se eu vou... Prestigiar, né? Se eu preciso de um fotógrafo, por que não contratar um fotógrafo brasileiro? Por que não ser... Se uma escolinha de futebol brasileira, vai lá, prestigia o nosso povo, exato, entendeu? A gente tem que esperar um canadense aprender português pra tocar samba. Nós tem que esperar um hispano ir lá pra jogar na escolinha brasileira. Vamos nos unir, sabe? Nós já somos unidos aqui pela língua de Camões, somos nove países que falam português, entendeu? E eles se apoiam, entendeu? Nós também temos que nos apoiar. Parabéns, Rafa. Pode continuar, desculpa te cortar não, aí, mas, cara, mas essa é eu tinha que mandar. Linha, essa linha, Juliana, essa, meu pensamento é igual, cara. É que a gente possa dar as mãos mesmo, porque a gente sabe que é difícil, cara. Pra muita gente... Tem pessoas que têm familiares aqui, é um pouco mais fácil viver nesse país, mas não é tão simples assim. Eu, por exemplo, não tenho a minha família aqui, aliás, não tenho nenhum relativo meu aqui, mas graças a Deus fui acolhido pela família da minha noiva, Stephanie, um beijão pra Stephanie. Seu sogro é top, né? Ele é bom demais. Seu Wagner, grande abraço aí, rapaz. Eu conheci ele vestido de... De caipira, mas vestido de coronel. Ah, é mesmo. Com espingarda, com tudo. Ele tem a malinha dele com a roupinha lá. Grande abraço aí pra ele, ó, coração bom. Família também. Família 100%, Juliano. Como é que tá o coração, falando nisso, vai? Cara, tá... As fãs querem saber se o Rafa, se o Rafa tá comprometido. As fãs, quando o Juliano fala, é minha mãe, minha tia, né? Elas, essas fãs que eu tenho. Eu tô noivo da Stephanie, é uma pessoa maravilhosa. Maravilhosa, incrível. Gente boíssima. Tá do meu lado. Juliano, o que define um relacionamento perfeito é parceria. Verdade. Verdade. Olha, é verdade. É uma grande realidade, Rafa, o que você tá falando. E a maior realidade é ter uma mulher parceira e não uma competidora, uma pessoa que compete com o marido dentro de casa, né? Exatamente. Homem, homem, mulher é mulher, marido é marido, esposa é esposa. E ponto com. Fechou. Rapaz, é isso mesmo. Você é o cara, muito obrigado. Preciso. Deus te abençoe, você, tua carreira. E vamos nessa, porque a nossa TV não para. Olha o telefone tocando aqui, ó. I just started my training, and I am Liuna. Você também acha que frequentar uma igreja deve ser algo agradável? Fazer novos amigos e conhecer os seus vizinhos? Desfrutar de músicas animadas com sabor contemporâneo? Ouvir mensagens encorajadoras e positivas a cada semana? Então você pensa como nós. Somos uma igreja de língua portuguesa que há 17 anos está presente em centenas de famílias em Toronto. Faça-nos uma visita e veja a diferença. Igreja Assembleia de Deus. Ministério Cristo para as Nações.
I've worked in construction for 40 years. I am and always will be Lee Una. Pessoal, bem-vindos a mais um Nossa Saúde. E hoje eu tenho uma dica que vai deixar a sua refeição ainda mais colorida e saudável. Você sabia que a cor dos alimentos está relacionada com o nutriente que ele contém? Por isso é fundamental consumirmos um alimento de cada cor diariamente. Os alimentos amarelados e alaranjados contêm carotenoide, que tem ação anticancerígena e são antioxidantes. Também são ricos em vitamina A e C, que protege o seu sistema nervoso. Os alimentos de cor azul ou roxa são ricos em antioxidantes. Eles ajudam a retardar o envelhecimento. Os alimentos de cor branca são ricos em cálcio e potássio. São muito importantes na formação e manutenção dos ossos e no funcionamento do sistema nervoso e dos músculos. Os alimentos de cor verde são ricos em clorofila, ferro e vitamina A. Eles ajudam na desintoxicação das células e previne contra anemia e envelhecimento. Os alimentos de cor marrom são ricos em fibra e vitaminas do complexo B e E. Eles ajudam num bom funcionamento do intestino e também previnem doenças cardiovasculares. Quanto mais colorida for a sua alimentação, mais nutrientes você estará oferecendo para o seu corpo, além do seu prato ficar bem mais bonito e bem mais saboroso. Até a próxima! Every year, Liuna gathers its longest-standing members for a heartwarming ceremony. A night in honor of many years of dedicated membership. This time, the members of Local 837 were the recipients of the celebratory pins and cards, awarding 35, 50, 55, and 60 years of history. These are all members that were loyal to Liuna for many, many years, so tonight is a special night for them. When they came here, most of them came from Europe, you know, Portugal, Italy, and they didn't have anything when they came here, when they came working construction. They had no representation, they weren't treated well, and the union helped them. The union gave them strength, gave them the pension, gave them the benefits, gave them protection, and that's why we always like to give back to the members. And tonight is an evening for them. They are the guys that went through the hardship, and they're the ones that made it easier for us, because we, for sure, we have it way much easier than they did back in the days of the 50s and 60s. 57 anni membro della Liuna. O che vuoi dire per questa organizzazione che ha fatto tante per aiutare la famiglia che è arrivato qua per lavorare in Canada? Oh, yeah. Abbiamo lavorato hard nel Canada, però ci troviamo bene adesso. C'è che l'Unione ci ha aiutato abbastanza. Quando è arrivato qua, dopo 16 giorni ha avuto un figlio, no? Okay. Dopo piano piano ne ha avuto un altro, no? E io lavoravo da solo, sì. E dopo non ho lavorato più perché aveva le bambine piccole e doveva combattere con le bambine, sì. Oggi mi sento vero bene e mi sento proprio uno di quelli fortunati. Perché con la grazia di Dio e della Madonna ha fatto una bella vita. Sì, e fino adesso non mi posso lamentare per nessun motivo. Uma alegria, é a melhor maneira de explicar, é uma alegria que eu tenho em participar com eles e em conviver com eles e ajudá-los no que eles estão a fazer. Isto é uma ocasião que o local tem de oferecer
uma pequena lembrança aos reformados. Os membros têm hoje, calha a ser 45, 50 e até 60 anos de membership na União. Foi aqui em Hamilton que a pensão começou, que hoje é um benefício que todos os membros têm e que todos os membros agradecem. E, portanto, nós devemos agradecer a estes todos hoje, a estes membros aqui, que são os mais idosos, os que mais contribuíram, que começaram, que fizeram a fundação, para depois a gente, nós sermos o local que somos e o que temos. É graças a eles. The two young ladies that I met when I was a kid on James Street, one of them that worked for my father at the time, and then another one that got hired just shortly after, they were about 18 years old, around that age when they were hired. And at that time, they did not pay union dues, so technically they don't have their 50 years of service. But I was fortunate enough to talk to the general president and have honorary 50-year services, membership cards, one for Elda Fayella and one for Ofelia Feliz. Please come up and join me. We started to work, we were very young, Ofelia and I, and we started to work under Mr. Mancinelli Sr. And he was not only our boss, but he was our father, our brother, and our mentor. And these members, most of them embraced us. We were like daughters to them. And we were so happy to help them in any way. And we'll never forget Mr. Mancinelli, Enrico Mancinelli Sr. He took not only care of us, he took care of all the membership. I usually get emotional fast, but all the love came out in the moment. Wow. So, thank you. My father, Enrico Mancinelli, would have been so proud and so happy to be with you this evening, because I know that you, this group here this evening, especially the group that's 50 years plus, were the workers that put my father in power and built the strong foundations of this union. The effect that we have goes far beyond the 110,000, 120,000 members that we have in Canada. It affects millions and millions of people because of our advocacy. And that strength comes from the grassroots, comes because of you. The strength that you've given this organization, I'm so proud to be with you. To my extended family, to see so many familiar faces that I've grown up with here this evening, and I'm going to conclude by saying congratulations. E chegamos ao final de mais um programa aqui na TV que fala a sua língua. Eu sou o Juliano De Luca e, como sempre, quero deixar um recadinho aí para vocês. Faça esporte, tome muita água e agradeça a Deus a cada dia, porque Deus é fiel. E você aí? Vem comigo!